Oi pessoal, tudo bem? Deixa eu contar para vocês aqui. Eu tô aqui em São Bernardo e eu tô parado aqui em frente uma casa aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu tô com o carro parado em frente a essa casa aqui, ó. E a gente vai fazer uma loucura de amor para Luciana. As amigas estão fazendo essa homenagem para ela. Ela nem imagina que vai receber essa surpresa. Tô com o carro paradinho aqui e vamos ver qual vai ser a reação dela. Então, o que que eu vou fazer agora aqui, ó? Eu vou baixar o som, vou deixar o som bem baixinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vou ligar o carro, vou abrir a porta e agora eu vou fazer um som de helicóptero. Helicóptero com som de navio. Vamos ver qual vai ser a reação dela quando ver a nossa esse barulho. Acho que ela vai ficar doida. Vamos ver como é que vai ser. Agora. Luciana, compareça aqui fora. Você está sendo homenageada. Vem pra cá, Luciana. Parabéns, feliz aniversário. Chega mais, família! Uma salva de palmas para ela, pessoal! Todo mundo para trás do carro lá, galera! Bora fazer festa! Prepara o coração! Eu queria vocês lá atrás do carro, todo mundo! Junta lá! Pode bater palmas que a nossa homenageada merece! Queria que vocês fossem um pouquinho mais pra trás. Isso. Aí tá legal. Junta bem pertinho da nossa homenageada. Vamos fazer uma contagem regressiva. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Parabéns, Luciana. Você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela. Quem tá te dando esse presente com muito amor e muito carinho merece uma salva de palmas. Palmas pros amigos! Palmas pra família! Como eu vou contar com a participação de todos, palmas pra galera! Vou te falar uma coisinha, minha amiga, de verdade é de coração. A gente tá passando por uma fase tão complicada que é essa pandemia, essa quarentena. E eu tenho certeza que se não fosse isso, a tua casa ia estar lotada de gente. E eu sei que as pessoas que estão aqui são pessoas especiais. Graças a Deus a gente já está aos poucos voltando à nossa rotina normal. As pessoas tomando as vacinas, se cuidando. E o que eu quero dizer para você, minha amiga, é que eu estou muito feliz e muito honrado de verdade estar aqui. Parabéns por ser tão amada, merecedora dessa homenagem. Por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família, amor, amizade. Antes de mais nada, dá um sorrisinho pra mim aqui, minha amiga, porque eu tenho um canal no YouTube e no Facebook com mais de 700 mil seguidores e a gente tem vídeo na internet com mais de 10 milhões de acessos. Eu acabei de ligar aqui o meu celular, por enquanto eu tenho 120 pessoas te vendo ao vivo. Estamos ao vivo no Facebook! Eu sempre falo que você recebeu uma loucura de amor do seu pai, da sua mãe, do seu irmão, do seu namorado, do seu marido, é algo absolutamente natural. Receber esse tipo de homenagem de amigos, de familiares, é um privilégio. Porque Deus escolhe a família pra gente. Os amigos são a família que nós temos o privilégio de escolher. E de verdade, minha amiga, se você me permite, eu vou dar até um depoimento pessoal. Nós temos alguns amigos em comum aqui, né? E eu tenho o privilégio de transformar os meus clientes em meus amigos. Os meus seguidores em meus amigos. E para você ter uma ideia da dedicação para te dar esse presente, a gente está em São Bernardo. Eu sou da Penha, Zona Leste de São Paulo. Eu vim de muito longe para te dar esse presente.
E de verdade, eu acho que o maior presente que você está recebendo dessa galera que está aqui, depois eu te falo quem te mandou também, mas o que eu achei mais legal das pessoas que me pediram para dar esse presente para você, foi em nenhum momento querer brilhar, mas a todo momento compartilhar. Eu acho que isso já mostra o que é amizade, o que é amor. Eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, a reação que muita gente tem é olhar para mim, para o carro, para a pessoa que está recebendo a mensagem. Tem muita mulher que olha um carro de loucura de amor e a mulher fala assim: Deus me livre receber um negócio desse. E eu sempre falo para essa mulher: fique tranquila, você nunca vai receber. Porque ninguém vai gastar o seu tempo ou seu dinheiro com uma mulher que não merece. Tem muito homem que olha um carro de loucura de amor e o cara fala assim: se minha mina faz um negócio desse para mim, eu nem saio. E eu sempre falo para esse homem: fique tranquilo, você também nunca vai receber. Porque mulher hoje não depende de homem nem para sentir prazer. E se esse homem hoje não se reciclar, a tendência é ele ficar sozinho. O que eu quero dizer para você, minha amiga, é simples. Eu não tô aqui para fazer você pagar mico ou passar vergonha. Porque eu sempre falo: contrata empresa ruim, você vai receber coisa ruim. É simples assim. A minha missão aqui é, de alguma forma, pegar todo esse carinho, respeito e amor que os seus amigos têm por você e transformar isso em algo visual. De coração, eu acho que o maior presente que você está recebendo dessa galera chama-se tempo. O tempo que essa galera aqui, ó, se predispôs para te dar esse presente. Porque tá frio pra caramba. Muita gente podia estar em casa sem fazer nada, descansando, mas as pessoas estão aqui para você e por você. Eu sempre falo, uma vez eu fiz uma loucura de amor, minha amiga, para uma senhora que ela fez 100 anos. E ela disse uma frase que eu nunca vou esquecer na minha vida. Ela me disse: me deem flores enquanto eu posso cheirar. E eu falei: cara, isso é muito forte. E sempre que eu posso, eu compartilho. Por quê? Às vezes você vai fazer uma festa e você convida uma determinada pessoa. A pessoa às vezes mora do lado e ela fala assim: ai, não dá para mim ir, não tenho tempo, amanhã eu acordo cedo. Sempre inventa uma desculpa. Mas se tem um parente que morre na Bahia, no Ceará, em Fortaleza, em Natal, seja em qualquer lugar, a pessoa cata um avião e vai. Quer dizer, por que não foi ver enquanto estava vivo? Vai ver depois que morre? Aí não adianta mais nada. O que eu quero dizer para você, minha amiga, é que as coisas mais importantes na vida da gente, elas não estão atreladas a dinheiro. O abraço de um pai, o beijo de uma mãe, o eu te amo de um filho. Eu sempre falo que na vida a gente sempre vai receber dois tipos de presente. Sempre. O presente que tem preço. O presente que tem valor. Eu vou te dar um exemplo. Presente que tem preço. Uma calça, uma camisa, um tênis, um sapato, um perfume, uma blusa. Presente que tem valor. Vocês querem saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe? É tão simples. Pergunta para o filho que não pode receber esse abraço. Ele vai falar para você o valor de um abraço. Parabéns por ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Pode bater palmas que ela merece, merece mesmo. Receba essa mensagem com muito amor e com muito carinho, porque tudo isso é para você. Prepara o coração.
aqui em São Bernardo, pessoal. Tem uma galera aqui, mas o mais legal é que, graças a Deus, tá todo mundo se vacinando aqui em São Paulo. Não sei como é que estão nos outros estados, mas para vocês terem uma base, a gente aqui, tá todo mundo se cuidando. Vamos continuar? Acompanha aí, galera. E com eles vieram novos sonhos, novas conquistas e também novos projetos de vida. Faz alguns anos que Deus te enviou à Terra para iluminar a todos com a tua presença. E neste dia, mais que especial, que evidencia a tua chegada ao mundo, palavras não bastam para te homenagear. Você é uma obra preciosa que Deus criou e revestiu com muitas e boas qualidades. Uma grande pessoa que admiramos e queremos muito bem. É muito bom saber que você existe e que podemos contar com você caminhando ao nosso lado, presente em nossas vidas. Que você caminhe sempre em busca do sucesso, alcançando um futuro amplo, se aperfeiçoando e prosperando ainda mais. Obrigada por você fazer parte de nossas vidas. Te desejamos simplesmente feliz aniversário. Pode bater palmas que a nossa homenageada merece, família. E eu tenho um recadinho pra você também, minha amiga. Fica tranquila que se desmaiar tem um trem que dá choque aqui, eu resolvo, tá bom? Além de quando me chamou pra te dar esse presente em nome dessa galera, ela se entregou de corpo e alma. E eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueiro, minha amiga Leide, quero te agradecer por mais uma vez pela confiança. Pode bater palmas aí, pessoal. Nome da galera, eu tenho um recadinho pra você que diz mais ou menos assim. Eu acho que a gente conseguiu pegar você de surpresa, né? Mas essa foi a forma que a gente encontrou para te dizer o quanto você é importante e o quanto você é especial em nossas vidas. Uma mulher incrível que fala na cara o que tem que falar, que tem amigos, amigos de verdade. Uma mulher que fala o que tem que falar, doa quem doer. Uma mulher que eu aprendi a amar, respeitar, confiar, admirar. Uma mulher incrível. E uma mulher especial merece uma homenagem especial. E essa foi a forma que todos nós encontramos para te dizer parabéns, feliz aniversário, amamos você. Pode bater palmas aí, pessoal! Chega aí, Leite, vem cá, minha amiga. Segura o microfone aqui. Pera aí. Agora solta a voz. Então, Lu, eu não tenho muito o que dizer, né? Porque ele já tá mais ficou, pertinho, né? Então, eu tô aqui pra te falar que você é uma mulher muito maravilhosa, especial. Tudo que você passou na sua vida, mas Deus tá lá em cima, Deus sabe de tudo. E hoje você tá aí, ó, forte, mostrando pro povo que você ergueu. Você continua sendo essa mulher maravilhosa que você é e eu te amo muito, tá? Nunca se esqueça disso, tá? Não tem como. Vai lá e dá um beijo. Pode bater palmas aí, pessoal. Agora eu faço uma pergunta. Eu queria saber se mais alguém queria falar alguma coisinha ou se a nossa homenageada vai fazer um discurso. Ah, tá vindo aqui? Vem cá, mestre. Lu! No dia 31 de julho, nasceu um anjo que iria conquistar o mundo. E o nome dela é Luciana. Meu amor, hoje eu sou digna. E todos os demais também serão. Todo esse presente aqui, queremos homenagear e mostrar o quão querida e especial você é para nós. Lu, antes de falar aquelas coisas clichê que todo mundo fala, que hoje é seu dia, que hoje seja um dia maravilhoso, que hoje seja o seu dia,
Eu te pergunto, você sabe o significado do seu nome? Legal, né? Luciana, vem acompanhar. Ser iluminado da natureza divina, luminoso e gracioso, ou o que eu acho que mais te descreve. Iluminada e cheia de graça. Eu até acho estranho você ser enfermeiro e não comediante. Bom, esse significado diz muito sobre você, principalmente na parte cheia da graça, né? Bom, o que eu tô tentando dizer é que tudo na sua vida teve um significado e um propósito. Independente do que aconteça, você não desiste, você luta, persiste e conquista. É, você não remete esforços nem energia para todas as pessoas que você ama. Nunca vou esquecer do dia que você entrou nas nossas vidas. Foi o dia que tudo mudou e melhorou. Pude conhecer toda a sua família e suas filhas maravilhosas. E claro, o Augusto. Ambos com suas indiferenças e com suas. Ambos com suas diferenças únicas que os fazem ser especial. Parabéns por ter criado todos eles com todo esse amor, garra e determinação. E se me perguntarem e te pedirem para descrever em 3 palavras, eu não conseguiria dizer a mulher incrível que você é. Eu tenho certeza que sua mãe, seu pai, seu avô e o seu grande amigo Kleber estão muito orgulhosos dessa pessoa maravilhosa que você se tornou. Dessa pessoa tão amorosa, generosa e graciosa que você virou. Tenho certeza que agora eles estão olhando e sorrindo com a sua evolução. Me desculpa tocar nesse assunto tão triste para você. Bom, o que eu tenho para dizer? Aproveite a vida, conquiste o mundo e não deixe ninguém dizer o contrário que você não consegue. Pode bater palmas aí, pessoal. Mandou bem pra caramba. Pode bater palmas aí, pessoal. Não, eu não tenho que falar não, pai. Eu não tenho nem o que falar, falou, sério. É o que eu falei, é. Não tem nem o que falar, é o que eu falar, essa mulher. É tudo, cê é louco. É o que veio. Não, pode. Te amo, mãe. Te amo, Lu, tá ligado? Aê. As filhas. Pode bater palmas aí, pessoal. Eu queria que viesse as filhas, ou pelo menos uma representando todas. Vem aqui no meu do ladinho. Só um pouquinho mais pra trás. Uma salva de palmas, pessoal. Mãe, é que nem o Augusto falou, não tenho nem o que dizer, eu te amo muito, e é isso. Te amo, mãe. Vai lá e dá um beijo na mamãe, pode bater palmas aí, pessoal. Você sabe que eu fico até com medo quando o filho cata o microfone, que às vezes o cara fala assim, mãe, me empresta 10 pau. Aí já viu, né, mano? Eu acho que a nossa homenageada tinha que fazer um discurso. Discurso! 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 Vem cá, minha amiga, a voz do povo é a voz de Deus. Pode bater palmas aí, família! Só gratidão por vocês. Eu amo muito. Eu não sei se estão conseguindo ouvir, cara. Mas, caralho, puta que pariu. Porra. Cara, eu tô parecido com o mundo ainda. Ainda temos estrelas pra alcançar. Vocês são uma campanha de filha da puta, tá bom? Resume bem, só não se faz com uma velha homem. Quero sobreviver exatamente.
Se eu morrer, eu vou morrer, pessoal. Mas vem que estou com tudo. Eu não consigo falar, vai se fuder, mas eu mando. Muito obrigado. Pode bater palmas aí, pessoal. Eu queria que você ficasse bem no meio da galera ali, minha amiga. O povo tá vendo o vídeo aqui e tá achando que o microfone deu pau. Não, eu acho que o microfone, pessoal, tá achando que o microfone deu pau. Você falou assim, bens, vem, obrigado. Falando sério, minha amiga. Falando sério agora, eu acho, eu sempre falo que pequenos gestos mostram o tamanho do amor que as pessoas têm pela gente. Você, quase sem voz, veio pegar o microfone e falou. Se é outra pessoa, não vem. E eu imagino o quanto deve ter sido difícil para você falar. Mas você veio e falou. Parabéns de verdade. Pode bater palmas que a nossa homenageada merece, pessoal. Pessoal, solta a voz aí. Parceiro, filma aqui pra mim, ó. Ajuda aqui, ó, pode dar embaixo, passa. Só um pouquinho, segura aí. Já pega aí, peraí. Luciana nada! Então como é que é? É fit! É fita! É fita! É fita! É fita! É rola! É rola! Thank you.
dessa vez aqui em São Bernardo do Campo, para celebrar o valor da amizade, o valor da família. Agradecer a cada um de vocês, obrigado pelo carinho, pela confiança, pelos comentários produtivos. Ressaltando mais uma vez, graças a Deus, todo mundo aqui em São Paulo se vacinando, se cuidando e principalmente realizando um trabalho sem muita muvuca, só realmente em família, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até a próxima live. Valeu, fui!